Olá, amigas e amigos. E espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Hoje sábado, eu vou fazer uma sobremesa para amanhã. Eu vou fazer cheesecake. Eu sei que muitos sabem fazer cheesecake, mas eu vou mostrar como faço o meu. Ok? Beijinhos. Para fazer esta receita, tenho aqui um pacote de bolacha Maria de 200 gramas. As que eu tenho aqui são assim compridinhas, mas não interessa, podem usar das redondas, da bolacha Maria redonda. Tenho um pacote de queijo Filadélfia, 226 gramas, 125 gramas de manteiga de vaca, uma lata de leite condensado, 396 gramas. Vou usar uma colher de sopa de baunilha, copo e meio de natas, em inglês é heavy cream. E vou usar gelatina. Eu costumo usar em folha, que é a que eu trago dos Açores, mas eu já não tenho, eu vou usar em pó. Eu vou usar 2 colheres de chá de gelatina. Depois eu mostro. E aqui tenho um frasco de morango, de doce de morango. Aqui também tenho uma forma de fundo moldável. Eu vou agora picar a bolacha no food processor e vou-me derreter a manteiga. Eu já piquei a bolacha e já derreti a manteiga. Pronto, agora vai-se misturar tudo muito bem, que é para pôr no fundo da forma. O queijo Filadélfia tem que estar à temperatura ambiente. Agora vou pôr aqui no fundo da forma e vai-se apertar bem. Podem usar um coco para ajudar a ficar aqui a massa bem apertada. Pronto. Agora vou levar ao frigorífico durante mais ou menos 1 hora. Agora aqui a batedeira vai juntar o peixe. E vou bater durante uns 30 segundos. Agora aqui vou juntar 1,5 copo de natas. E vou bater até ficarem bem firmes. Sabem, não se pode bater muito. Se a gente baterem demais, vai separar, vai ficar em água, vai ficar tudo coalhado. Portanto, já está a bater. Já está firme, levei mais ou menos 1 minuto, não precisa mais.
Agora aqui é os vinhos europeus são tão diversos quanto as pessoas que os fazem, servindo de tudo, de brancos refrescantes a tintos encorpados, com tanto para escolher, como pode decidir. Junte-se a nós para uma noite de vinho português e aperitivos. O restaurante e bar Açoriano passou a oferecer provas de vinho todas as quartas-feiras, mediante reserva. Restaurante e bar Açoriano pode saborear as ilhas a partir daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. Um leite condensado. E vai-se misturar bem. Eu já juntei a colher de baunilha, pensava que estava aqui, mão e não estava. A colher de sopa de baunilha. E agora é só misturar tudo muito bem. Aqui eu tenho as duas colheres de chá da gelatina em pó. E eu vou juntar aqui mais ou menos umas 3 colheres de sopa de água bem quente. Dissolve-se bem. Pronto. Agora vou juntar aqui a gelatina. Então devem misturar bem. Convém rapar o fumo e aqui os lados da tigela. Está pronto. Eu tirei a bolacha de frigorífico que está bem gelada, já está bem dura. E agora eu vou pôr aqui a mistura do queijo. Agora aconchega-se bem aqui. E agora eu vou levar ao frigorífico durante 5 a 6 horas. E é depois então que eu vou mostrar o que eu vou fazer com o doce de morango. Cinco horas depois, eu tenho o cheesecake no frigorífico. Já está pronto para mim pôr a última camada do doce de morango. Aqui eu tenho uma colher de chá de gelatina e eu vou juntar água bem quente. Tenho aqui mais ou menos umas 6 colheres de sopa. Dissolve-se bem.
Vou juntar aqui o doce de morango. Mais ou menos um coco. Agora vou misturar tudo muito bem. Pronto. Com vento a par, quando for o frigorífico, ele está bem firme. Agora aqui vou juntar o morango. Pronto. E vai outra vez ao frigorífico durante 2 horas. Depois está tudo firme. É só decorar com morangos ou com frutos silvestres. Fica ao critério de vocês. Ok? Quando estiver pronto, eu mostro. Aqui está o nosso cheesecake. Muito bom. Muito fácil de fazer. Não precisaria ao forno. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perderem nenhuma das minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada a todos. Eu cortei uma fatia para verem como ele está por dentro. Uma delícia. Ok, beijinhos. European wines are as diverse as the people who make them, serving everything from refreshing whites to full-bodied reds. With so much to choose from, how can you decide? Join us for a night of Portuguese wine and appetizers. The Azorian Restaurant and Bar now offers wine tastings every Wednesday by reservation only. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management.